Boa tarde, fiel. Chegamos. Bora falar de Corinthians? E aí, gente? Mais uma novela se reinicia no Parque São Jorge. Começando da estaca zero. Vamos falar agora dos rumores, dos supostos técnicos que serão procurados pelo Corinthians. Que lambança da diretoria do Corinthians. É uma lambança. Mas fazer o quê, né? Bom, nós conversamos com algumas pessoas pela manhã, tentamos conversar com outras, ainda não conseguimos, mas eu vou passar para vocês o que eu consegui averiguar até agora, tá ok? Mas antes de tudo, se inscreva no canal, deixe seu like, seu comentário. Seu comentário aqui embaixo é muito importante. Seu comentário é fundamental. O que você acha de tudo isso, né? E eu vou fazer o seguinte, eu vou rodar a vinheta aqui do canal, são 30 segundinhos. Enquanto você vai lá, se inscreve no canal, clique em todos, deixa seu like, seu comentário depois, que é muito importante. Legal? Já voltamos. É isso aí, rapaziada. Bora falar de Corinthians? Bora lá. Bom, é o seguinte, ontem, depois da negativa do Vitor Pereira, o Corinthians ficou meio sem pai, sem mãe em relação a treinador. Voltamos à estaca zero, simplesmente isso. Voltamos à estaca zero. Mas eu fico pensando, eu até entendo o lado do presidente de querer negociar apenas com uma pessoa. Eu acho até legal isso aí. Mas deveria se pensar no plano B. Olha, caso não dê certo aqui, eu já vou tentar por ali. E o Corinthians não tem plano B. Aliás, o Corinthians não tem plano algum neste momento, tá? O Corinthians é um anal no meio do oceano, sem timoneiro, sem bússola, GPS pelo jeito está falhando, e sabe-se lá onde nós vamos parar. Estamos perdendo tempo na temporada. Vai prejudicar nossa temporada. A não ser que o técnico chegue aqui fazendo um trabalho estupendo. E a culpa tem nome e sobrenome. Direção do Esporte Clube Corinthians Paulista. Né? Passa-se pelo presidente. Porque, infelizmente, ele dá aval ao departamento de futebol, que é... Hoje o trabalho é medonho. É sofrível. É arcaico. Não é um trabalho profissional, não são pessoas competentes que lá estão. Infelizmente, o vice-presidente de futebol do Corinthians não tem credibilidade alguma. Isso, gente, nem papagaio mais acredita na conversa do Roberto de Andrade. Essa é a realidade do Corinthians. Muito cacique e pouco índio dentro do Corinthians. Essa é a real. O Esporte Clube do Corinthians Paulista tem muito cacique, mas tem poucos índios. Todo mundo quer botar o dedelho na direção do Timão. É isso, presidente no palpite. É, igual ele falou na Arena SBT ontem, ó. E ele deixou claro que o Duílio pergunta algumas coisas para ele, né? Falou, nesse assunto, o Duílio nem me perguntou. Quando o Beijo perguntou, mas você é consultado, Andrés? Ele virou e falou assim, ó, nesse assunto do técnico, até... Não, não, porque o Duílio já sabe da minha opinião. Neste assunto do técnico, não, porque ele já sabe da minha opinião. Então quer dizer que em outros assuntos ele é consultado. Ou estou errado? Segundo palavras do Andrés. Então, Duílio, não sou eu que estou falando, tá? É o seu antecessor, o Andrés. E o Andrés fala que é contra o estrangeiro. Ai, ai. Bom, agora começa-se do zero. As especulações são inúmeras, alguns são oferecidos realmente, outros o Corinthians vai atrás. E.
Ontem surgiu também, né? Não só a negativa do Vitor Pereira, mas a demissão do Leonardo Jardim lá do Mundo Árabe. E o Edu do canal Coio Corintiano, um abraço para o amigo Edu, trouxe uma informação que ele conversou com o conselheiro, tá? E recebeu a seguinte informação: o Corinthians vai ligar para o Leonardo Jardim. O Duílio vai ligar nas próximas horas, ou amanhã, ou depois, vai ligar. Para perguntar, né? E aí, você tem interesse? Já pensou em trabalhar no Brasil? É uma consulta só. Vai consultar. Se o cara falar assim, pô, rapaz, nunca pensei, Gádio, mas posso pensar em trabalhar no Brasil? Aí o Duílio vai tentar negociar com o Leonardo Jardim. Tá ok? Caso, né, o treinador fala que não tem interesse em trabalhar na América do Sul, é mais um nome descartado e parte-se para um novo nome. Parece que o Osório foi oferecido ao Corinthians, tomara que o Corinthians não aceite, nada contra o Osório. Só acho que o Osório ele inventa muito. Põe lateral de ponta, zagueiro de centroavante, meia de volante, volante de lateral. É uma arquitetura assim que só ele entende. Não. Chega de professor Patinho, sabe? Chega de professor Pardal, chega de Pateta, chega de Bozo no Corinthians. Nós precisamos de gente que chegue aqui. Faça o básico objetivo que é em busca do gol em um time organizado. Tá ok? É a minha opinião. Tá? Se vai tentar mais um estrangeiro, legal. Se não conseguir, gente, parou. Vai ficar até hora, até que hora tentando? Parou. Não conseguiu, parte para um técnico nacional. Tá? O Corinthians dificilmente fechará alguma coisa essa semana com o treinador. A não ser que seja uma negociação muito a toque de caixa, né? Ligou pro cara, pô, cara, eu gosto da ideia de trabalhar no Brasil. Vamos sentar para conversar? Bom, meu número é esse, minha situação é essa, o que que você quer? Cara, tá bom, eu aceito. Pode acontecer? Pode. Futebol tudo é imprevisível, né? Mas, pela lógica e pelo andar da carruagem da diretoria do Esporte Clube Corinthians Paulista, não fecha essa semana. Não fecha. Viraremos mais uma semana, ficaremos a, já estamos a 13 dias, mais 4, 5 dias, fica 17, 18 dias sem treinador, à beira, na porta do início de uma Libertadores de América. Prestes a iniciar um Campeonato Brasileiro, prestes a iniciar a temporada verdadeiramente 2022, porque todas as competições agora, né, começa de abril em diante. O Corinthians está em todas elas, mas não pode entrar como coadjuvante. Só que para entrar como um time que quer disputar o título, quer ganhar alguma coisa, quer brigar cabeça a cabeça com os outros clubes, tem que estar muito bem treinado fisicamente, taticamente, que seu time arrumado, tem um padrão de jogo, um time definido. Cadê o treinador? Pergunto a vocês. Fica difícil. Tá? Então, as especulações são inúmeras. Nuno Espírito Santo voltou a ser especulado. Leonardo Jardim parece ser o alvo nesse primeiro instante. Já se fala até, pô, se não arrumar nenhum, por isso que eu estou dizendo também isso também. Se não arrumar nenhum estrangeiro, por que não Renato mesmo? Sabe? Os nomes começam a surgir, começam a brotar nome de tudo quanto é lado. Já começam a se falar também alguns nomes argentinos. Na verdade, gente, é muito difícil esse momento para o Corinthians. Muito difícil. Se inscreve no canal, rapaziada. Deixa um like aí pra gente. Falta pouquinho para 45 mil. Vamos bater essa meta essa semana ainda, se Deus quiser. Então é isso, galera. A situação do Corinthians neste momento, na questão de técnica, é isso. O Corinthians deve procurar no primeiro instante agora o Leonardo Jardim para uma consulta. Uma consulta. Dependendo da resposta do Leonardo Jardim. Pode até ser que o Corinthians inicie uma negociação. Pode até ser que se inicie uma negociação. Por que se pode, Marcão? Tem um aspecto, de repente ele não quer trabalhar no Brasil. De repente ele topa, pô, legal trabalhar. Ah, será legal trabalhar no Brasil. Mas é o aspecto financeiro, para o cara que mora na Europa, não é interessante, né? Então, assim, tem toda uma estrutura, toda uma logística para ser analisado. Mudança de continente. É um treinador jovem, se não me engano, tem 47 ou 48 anos só. Então, vem com uma mentalidade nova, né?
essa coisa do estilo novo de jogar. Seria muito legal para o Corinthians. Mas, como eu disse, tudo passa da consulta, do crivo da consulta. Né? Se o treinador crivar, falando, pô, legal. Trabalhar no Brasil seria interessante, não é uma questão de se conversar. O Corinthians irá conversar. Caso o treinador fale, não, olha, no momento eu não quero trabalhar na América do Sul, meu foco é mundo árabe, ou no mínimo, Europa, no mínimo mundo árabe. Aí não tem o que fazer, gente. Aí tem que partir para outro nome, não adianta tentar convencer o cara, não adianta tentar fazer a cabeça, não adianta. É sim, não. O Corinthians está nesse pé, nesse momento. Não dá mais para perder tempo. Se perder mais tempo, perde a temporada. Beleza? Então, galera, essas são as informações da parte da manhã. O time treinou hoje, hein? O time treinou. Nós vamos trazer também à tarde aí as informações dos treinos do Corinthians, como foi, se já tem uma suposta escalação. À noite tem live aí para a gente trazer para vocês mais algumas informações durante o dia, né? Ainda tem mais um vídeo no final do dia aí com informações. E às 11h30 da noite nós vamos trazer o resumo do dia, como foi o treinamento, as especulações de contratação do treinador, por A, por B, por C, tudo que tiver acontecendo no Corinthians, nós vamos trazer para vocês. Legal? Então é isso aí. Um ótimo dia para todos, tamo junto e vai Corinthians. Valeu!